Giro Cultural tá na área, o programa de hoje tá imperdível, com a banda Quarto do L. Os caras estão aqui no Earon Studio. Se você tá curioso para conhecer um pouco da trajetória da banda, não sai daí, na moral, no 36, no seu canal local. Laser Can. Assistência técnica especializada. Máquinas digitais e filmadoras. Aparelhos de som, TVs LCD e monitores de plasma. Data Show. Laser Can. Com uma equipe de profissionais altamente qualificados. Há mais de 15 anos no mercado. Agora você já sabe. Se a sua câmera digital estragou, Laser Can. Em Volta Redonda, Rua São João, em frente à praça. Telefone 3342-5801. 3342-5801. Laser Can. É isso aí, tamo de volta. Galera, queria saber de vocês o seguinte, cara. A gente ficou sabendo pela internet aí, a divulgação foi bem, bem intensa e bem legal, acerca do projeto Rubber Tracks. Eu queria que vocês contassem um pouco dessa trajetória, como é que foi a produção da parada, o concurso em si, enfim, fiquem à vontade. Como esse Rubber Tracks teve as inscrições abertas no início do ano passado. E de forma, colocar entre aspas, acidental, eu fiz a nossa inscrição. Sem saber de fato como seria todo o projeto. Sem ter a mínima ideia de qual seria a repercussão e qual era o intuito do projeto da Commerce. Com a iniciativa do Rubber Tracks, que é um estúdio base em Nova York, que tem girado pelo mundo, saiu de Nova York e tem girado pelo mundo em outros países e tinha chegado no Brasil ano passado. E nós estávamos com algumas músicas a serem gravadas e uma das possibilidades que o Rubber Tracks proporcionava era você mixar e masterizar as suas músicas. Então eu escrevi o Quarto do L de forma acidental para mixar e masterizar as músicas. Não para participar do projeto, ter a gravação, que para nós trouxe uma experiência muito grande. Foi um processo de gravação diferente do que a gente estava acostumado. A gente teve acompanhamento de um profissional, um produtor, um engenheiro de som, e para nós, então, desde o início da inscrição, né, que foi surpreendente desde si, foi um processo novo e creio eu que houve também de ambas as partes, né, o interesse da Converse com o nosso interesse, e isso proporcionou os frutos que a gente colheu durante 2014 e vem colhendo até hoje. Cara, vocês tiveram a oportunidade de trabalhar uma música, assim, como é que foi a escolha dessa música? Foi tranquila? Vocês compuseram pra ir pra lá, a ideia de mixar e masterizar, mas a música já tava pronta, ou na correria? Como é que foi essa história? Conta aí. Foi muito louco, foi um processo totalmente diferente mesmo. E essa música que a gente gravou no Converse Rubber Tracks não era uma das músicas que estavam prontas a serem mixadas ou masterizadas. Era uma música que surgiu de um riff curto, que foi o riff inicial da música, Tão Longe ou Perto. E essa música foi trabalhada na semana, praticamente, assim. Na semana que antecedeu a nossa gravação no estúdio Toca do Bandido. Então nós trabalhamos essa música, criamos as partes dela e chegamos com a música, vamos colocar assim, 98% pronta. Sim, em base. Mas sofreu algumas alterações para melhor do Elio Bastinelli, para melhor, e isso acrescentou muito. Mas na verdade nós estávamos com duas músicas para gravar, nós chegamos a gravar outra. Mas essa surpresa e deixa em subliminar aí, sei lá, mensagem subliminar que a gente vai lançar Illuminati aí, talvez no próximo disco aí do King. E a repercussão que a música teve? Vocês lançaram isso na internet e teve uma repercussão positiva? Que a galera respondeu, assim, que vocês tiveram de feedback? O Tão Longe ou Perto tem essa conotação de que próximo sempre à produção, parece que aqueles dias que antecedem esse acontecimento, parece que leva a gente a querer falar alguma coisa mais sincera sobre aqueles dias. Tão Longe ou Perto não foi diferente, ele foi de fato construído naquela semana, eu lembro que foi uma última semana de janeiro.
tanto a composição como esse corpo que o Cleiton colocou. E aí eu acho que ela foi muito fiel àquele momento, assim, né? Isso aconteceu não só uma vez, aconteceu outras vezes também. Parece que às vezes aquela coisa, né, para alguns vão dizer que é feito de última hora, mas eu não tenho como uma produção feita de última hora, muito pelo contrário. Como uma sinceridade, assim, uma fidelidade ao momento, né? Das vezes você vem carregando 3, 4, 5 meses uma composição até o momento de produzir, e às vezes naquele dia que você tá produzindo aquela coisa, parece que você já não tá nem mais naquele clima, envolto naquela atmosfera. E aí eu acho que o Tão Longe Aperto faz isso, eu acho que essa música transpira isso. As pessoas, de certa forma, eu acho que conseguiram sentir isso, assim, né, bem profundamente. Então acho que tá aí. Tem a questão da qualidade musical, como o Cleiton colocou aqui, né, essa produção, né, feita em um estúdio referência e com ela, mas eu acho que leva também consigo a questão da sensibilidade para aquele momento, né? Foi bem presente, assim, foi bem dúvida daquele momento, daquele mês de 2014. Então tem um pouco disso tudo aí. Se confere aí então agora como foi o registro que vocês fizeram Tão Longe Tão Perto, Na Moral, no 36, no seu canal local. A gente já está há muito tempo querendo fazer alguma coisa diferente. Acho que essa vai ser a grande experiência. I mean, we've used this amp a bunch this week, and it sounds really great. I think maybe we should try a different guitar. Ele com pouca informação parece que ele consegue conduzir de uma forma surpreendente. O que eu consumi vou ter para guardar, e o que eu construí vou te levar. Chegar num estúdio com uma estrutura fantástica, com instrumentos os melhores possíveis e equipamentos também, isso ajuda bastante. Again, if you don't mind. Okay, yeah. Oh, it's awesome. Cool. Perfect. Yeah. Awesome.
LaserCan. Assistência técnica especializada. Máquinas digitais e filmadoras. Aparelhos de som, TVs LCD e monitores de plasma. Data Show. LaserCan. Com uma equipe de profissionais altamente qualificados. Há mais de 15 anos no mercado. Agora você já sabe. Se a sua câmera digital estragou, LaserCan. Em Volta Redonda, Rua São João, em frente à praça. Telefone 3342-5801. 3342-5801. LaserCan. É isso aí, Giro Cultural tá de volta. No programa de hoje a gente tá falando com o Quarto do L. Galera, vocês lançaram um videozinho no final do ano, de retrospectiva do ano passado, em 2014, que é bem legal, curtinho, mas demonstrou bastante, assim, por onde vocês passaram e tal. Eu queria que vocês falassem um pouco como foi isso, assim. Eu sei que pra montar aquele 1 minuto 45 ali foi muito arquivo, foi muita história e muita vivência mesmo. Quem quiser elencar uma das histórias, enfim. Realmente a gente rodou bastante, cara. Tem o Bob Esponja, Casa Quadrada. A gente ficou mais ou menos desse jeito. Muda quadrada, mano. Foram assim, teve viagem de 10 horas de carro, 12 horas de carro. A viagem à noite, van, ônibus, avião. Cara, teve... Não, mas voltar, se foi bonito, cara. Mas, poxa... A gente teve viagem da gente voltar de madruga para trabalhar no dia seguinte, chegar aqui de manhã, mas assim, mas mesmo assim, todo o cansaço, toda a correria, todas as horas que a gente passou, todas valeram a pena, todas nos trouxeram momentos inesquecíveis, todos nos trouxeram novas amizades, ou até mesmo fortaleceu as amizades que já existiam no interior de São Paulo, construímos novas amizades em Brasília, foi assim, momentos para ficar na nossa história. E com todos esses que a gente, todas essas pessoas que a gente passou e se relacionou, tenho certeza que ainda vamos construir novas oportunidades, novos reencontros, para novos processos e firmar mais uma vez essa nossa caminhada. Um ponto, sim, notável nessa questão da gente poder rodar são as grandes parcerias que a gente acaba criando, não só, vamos colocar, artisticamente, mas do ponto de vista de como se fosse assim, um propelente, um combustível que fizesse a gente cada vez querer ir mais à frente. Você começa a notar que, independente de Sudeste, Centro-Oeste, Nordeste, Sul, você tem pessoas que vivem com as mesmas expectativas, o mesmo anseio, e é o mesmo povo, é o mesmo país, são as mesmas frustrações, as mesmas dificuldades. E isso, de certa forma, se torna um grande combustível para você projetar. Em algumas viagens, assim, das que a gente tem mais notável, eu estaria talvez assim, no Prêmio de Cultura, que você acaba, de certa forma, entrando num emaranhado assim, né, cultural, e você aprende a respeitar muito a arte do outro. Né, eu vejo hoje um critério muito exacerbado, ao meu ver até exagerado, sobre aqueles que criticam muito a arte alheia, mas se preocupam um pouco em compartilhar e até mesmo tentar dialogar com aquela arte. Né? A gente hoje, principalmente através do advento das redes sociais, a gente está muito assim, né? Muito em cima de um pedestal, né? Apontando para as outras artes. E eu acho que quando você sai de casa, do seu computador, e começa a se relacionar de mais perto com as pessoas, você para um pouquinho de falar e se nutrir, né, se beneficiar, de certa forma, também, dessas outras atividades. Agora, eu acho que viajar sempre é bom, sempre foi bom. Tem pessoas que gostam, tem pessoas que não gostam. Graças a Deus, a gente está repleto aqui de pessoas que gostam de viajar. Né? O Diego, inclusive, está aqui com a gente. Gosta, eu acho que, se não, deve ser o que mais gosta de viajar, né? Vamos brincar
curte toda essa atmosfera e a gente gosta de entrar talvez naquele clima de estar hoje aqui na nossa cidade, mas amanhã a gente está numa cidade vizinha e deixar lá um legado, deixar lá talvez o que a gente acredita. É, certamente a gente sempre espera que as pessoas gostem e que prezem pelo nosso convívio. Muitas das vezes acontece da gente poder retornar à cidade, como já aconteceu algumas vezes, né, nesse curto espaço. E eu acho que a gente tem trilhado pelo caminho certo. Esse ano talvez seja um pouco diferente, né? A gente já tem se apresentado de uma dinâmica diferente. Mas isso aí vamos ver com as novidades. Eu acho que a gente não perde a força, só imprime ela de maneira diferente. Viajaram pra caramba, e como é que fica pra poder compor as coisas novas, cara? É, como é que lida com essa dinâmica de fazer tour, de estar viajando, de estar na estrada e ao mesmo tempo pensando no próximo trabalho, e ao mesmo tempo tendo que trabalhar num novo material? Como é que é isso, assim? Vocês tiveram dificuldade? Olha, aí eu vou te contar o nosso segredo, cara. Entendeu? Essa é uma equação que a gente está entendendo as variáveis. A gente está vendo que elas são infinitas, assim. É uma coisa que a gente já percebeu. Para viajar tem que produzir mais devagar, né? Você tem X de energia. Se você gastar um pedaço dessa energia para determinado evento, né, para determinado acontecimento, acaba defasando em outros, né? Então a gente acaba traçando prioridades. Ano passado foi viajar, foi produzir, foi interagir. A gente às vezes saía para tocar. Ano passado aconteceu assim alguns casos de tocar o primeiro show 11 horas da noite, o segundo 1 hora da manhã e o terceiro 4 horas da manhã, assim, em cidades diferentes. Né, entra em show, entra de novo, vai para outra cidade, toca, sai para outro. E sei lá, 5h30 da manhã você está terminando um trabalho que você começou 10h30 da noite passando som, né? E assim, ali é nítido que isso é uma prioridade. Se não fosse prioridade, a gente não colocaria tanta força num projeto desse. Esse ano, de fato, uma das maiores ocupações que a gente tem, assim, é de produzir de fato assim, um álbum que preceda, que suceda o Antiquário com destreza, assim, sabe? Com malícia, e que venha carregado assim, de um novo momento do Quarto do L. Talvez a gente poderia justificar aqui que seria até um momento mais claro, a gente tentar se apresentar mais claro às pessoas. Uma coisa que a gente talvez há 2 anos atrás não saberia como expor da melhor maneira, agora a gente está tentando colocar da maneira mais clara, mais sincera para as pessoas. E eu acho que é disso que o Quarto do L vai se incumbir agora nos próximos meses, na questão de uma produção, e vamos para frente. Uma coisa muito importante é a questão das parcerias. Em Volta Redonda a gente nutre muito delas. No caso, a gente está aqui no Hierom, né, que é um dos grandes espaços que fomenta isso, né, em Volta Redonda. A gente tem certeza que eu acho que é uma via de mão dupla, porque o movimento cultural de Volta Redonda cresce, e aí cresce ambientes desse aqui, né? Eu acho que as últimas gerações não desfrutaram disso aqui que a gente está desfrutando, né? E hoje a gente tem espaços desses, e aí acabou que um acaba nutrindo o outro acaba nutrindo um, e de certa forma essas parcerias e esses espaços que oportunizam tudo isso acabam de certa forma sendo um facilitador nesse processo. Eu espero assim, não sei agora se alguém gostaria de colocar isso assim, mas a produção tem de fato sido um anseio pra gente em 2015. Você fica aí agora com o vídeo retrospectivo de 2014, na Casulo Roots, né, Diego? Tava lá nas edições lá, o cara trampa. Giro Cultural na Moral, no 36, o seu canal local.
LaserCAM. Assistência técnica especializada. Máquinas digitais e filmadoras. Aparelhos de som. TVs LCD e monitores de plasma. Data Show. LaserCAM. Com uma equipe de profissionais altamente qualificados. Há mais de 15 anos no mercado. Agora você já sabe. Se a sua câmera digital estragou, LaserCAM. Em Volta Redonda. Rua São João, em frente à praça. Telefone 3342-5801. 3342-5801. LaserCAM. É isso aí, Giro Cultural tá de volta. A gente hoje está falando com o Quarto do L. Galera, vocês foram para Mauá, né? Região serrana aqui pertinho da gente. Vocês aventuraram num trabalho, né, de vídeo com a galera lá do Jukebox e tal. E foi um resultado interessante. Todo mundo que acompanhou na internet, foi um trabalho bem legal. Vocês lançaram uma parceria com a Vevo. Queria que vocês falassem sobre isso, como é que foi a produção desse trabalho e essa parceria. O vídeo começou de uma história, creio eu, que idealizada assim, em primeiro instante na minha cabeça e depois compartilhada e tomada para si por todo o grupo. Era a necessidade de mostrar algumas coisas novas e também ter a experiência de estar em uma sala que não tem acústica tratada e, como você bem disse, na serra, aqui pertinho. Então, toda essa experiência traz consigo uma carga de energia, tanto do espaço, quanto das pessoas, quanto das parcerias, quanto nossa, através da música, através da letra, através das composições. Então, essa mistura oportunizou o resultado do Para o Dia Pedir Passagem. E todas as três músicas ali ilustradas, quanto também a experiência que vivemos ali, creio eu que no momento assim não teve melhor forma de ser traduzida a não ser através daquele vídeo fantástico. Para nós foi uma experiência memorável, né? Foi algo que marcou e concretizou o ano de 2014 com louvor, assim. Foi ótimo pra gente mesmo. E creio que pra nós o desafio de estar em um lugar inusitado, um lugar que pra nós sempre trouxe paz, repleto de pessoas que trazem e inspiram essa paz, e tirando todo o trabalho atrás das câmeras também, que foi carregar um estúdio e uma banda completa com os videomakers também e toda a produção de fotografia e de som, tirando esse trabalho imenso, o resultado superou toda a carga e todo o pesar que teve nesse trabalho. Então, para nós foi um registro fantástico, que contou com a colaboração de vários dos nossos amigos, assim, o Jukebox, o Amauri, né, lá da casa e tudo da locação, quanto a Ana, a Marcela, o Pão, o Thiago com Andaime Filmes também. Pô, foi fantástico pra gente, foi uma experiência assim, que creio eu que a gente possa repetir. Com novidades, talvez a gente não faça direto na cachoeira aí também, né? Absorvendo mesmo a energia transcendental, né, que sempre acontece. A nossa questão com a Vevo foi... fomos convidados para um festival de bandas em São Paulo e era vinculados a algumas revistas, algumas marcas, e dentre elas a Vevo estava sendo uma patrocinadora direta e que, assim, proporcionou esse contrato que a gente pôde assinar com eles e essa parceria nova aí. A gente espera que lancemos muitos vídeos ainda, com certeza. De certa forma, a Vevo respalda hoje o artista e a gente acaba tendo responsabilidade sobre aquele conteúdo, e eu acho que é bastante legal, porque o próprio artista também começa a entender o seu produto como algo oficial. Aí não fica mais aquele conteúdo que lançou e se perdeu na rede, mas sim um conteúdo oficial, né? Ele tem um registro, assim como qualquer outro produto que esteja no mercado.
Então a gente hoje já tem esse respaldo. É, acredito que toda banda que trabalha de fato sério e que leva com seriedade a sua carreira merece esse espaço também, né? É, para que torne notável ali os lançamentos e produções. Maravilhoso, poxa, minha palavra aqui também segue na mesma linha. Eu acho que o clima de Mauá oportunizou mais uma vez, como eu havia falado, assim como no Tom Longe ou Perto, algumas coisas saíram assim, bem próximos ao dia da produção e das gravações. E ali tem muito do que é fiel. E é o que a gente está acontecendo agora, exatamente nesse. A gente está concluindo o mês de março de 2015. E a gente está tentando mais uma vez ser bem fiel a esse momento, né? O que está passando por nós, né, dentro desse momento assim. E a partir do momento que a gente entrar em estúdio, a gente está contando uma nova história, uma história presente. O futuro a gente vai contar daqui a pouco, o passado a gente já falou. E eu acho muito interessante a gente comentar o presente por agora, né? Bom, mais uma vez é um prazer tá com vocês aqui no canal 36, seu canal local. Aproveita esse momentinho para poder falar sobre as mídias sociais, divulgar Facebook e toda a parafernália. Fala aí. Olha, você acessa www.quartodol.com e você tem acesso a quase todos os conteúdos aí disponibilizados pelo Quarto L, downloads gratuitos, fotos, vídeos, enfim. Se você é um cara mais antenado, www.facebook.com/quartodol. Você vê as fotos desses caras lindos que estão aqui do meu lado. Maravilhosa, sim. E acompanha os demais vídeos e etc. Tudo lá na página. Os nossos vídeos, além de você acessar pelo site, você pode também acessar nosso canal no YouTube, Quarto do L, e ver todas as novidades, os vídeos antigos, vídeos ao vivo, videoclipes. E tudo lá. Se você é um cara que curte mais imagens, fotografias, vídeos, coisas atuais que acabaram de acontecer, é só digitar aí no seu computador. www.fotolog.com. Brincadeira, gente. Instagram.com/quartodol. No seu canal local. Oi, galera. É isso aí. Juro que o Troll fica por aqui, na moral, no 36, no seu canal local. Pensar esse
pois cada segundo é vida que vai. Deu um resendência e ainda trocamos cerveja, trocamos de café em Barra Massa. Aí, o que aconteceu? Ah, caralho, a guitarra.